Queridos irmãos, a paz do Senhor, bom dia. Está começando mais uma oração da manhã, uma oração poderosa, onde nós vamos falar diretamente com Deus, através desta oração, desta forte corrente de oração. Eu e você, juntos, iremos a partir de agora pedir a misericórdia, o socorro de Deus, a proteção de Deus para as nossas vidas, para as nossas famílias e para os nossos negócios. Senhor Jesus, obrigado, Pai. Obrigado por permitir abrir os olhos nesta manhã. Obrigado pela saúde. Esteja conosco durante todo o dia de hoje, nos guardando e nos protegendo, Pai. Vai abrindo caminhos. Vai na frente, nos protegendo e nos guardando. Mantenha, Pai, as Tuas asas abertas sobre nós, nos guardando, nos protegendo de toda a seta do inimigo, de toda a oração contrária, de toda a maldição, de toda a doença. Senhor, cuida da minha vida, cuida da vida de todos aqueles que estão nesta corrente de oração. Meditar a palavra de Deus é refletir sobre seus ensinamentos, hábitos fundamentais que temos que praticar no dia a dia. Nós temos que desenvolver a nossa fé em Deus e temos que caminhar rumo às palavras e à retidão do nosso Senhor. Temos que estabelecer uma conexão entre nós e Deus e desenvolver a fé em nossos corações. Nada melhor do que começar um novo dia confiante, de mãos dadas com o nosso Deus, e assim renovar a nossa fé e a nossa confiança no nosso Pai. Vamos abrir esta oração da manhã dando 7 vezes o glórias a Deus. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. 7 vezes glórias a Deus, para exaltar o nome do nosso Deus sobre as nossas vidas. Senhor Jesus, derrama sobre nós o Teu sangue, o sangue derramado na cruz, que ele caia do alto da nossa cabeça até as plantas dos nossos pés, nos limpando, nos lavando de todo o pecado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o Teu nome, venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória. Hoje, amanhã e para todo sempre, diga amém, aleluia, glórias a Deus. Eu peço para que o irmão se inscreva neste canal, se ainda não está inscrito. Venha para o nosso canal e receba no teu celular todas as nossas mensagens de fé, todas as nossas orações. É só você apertar em vermelho em inscrever-se, depois aperte o sininho e depois aperte todas para receber todas as nossas orações. O nosso muito obrigado a todos que estão contribuindo com este canal, nos ajudando, porque a tua ajuda é muito importante para a gente manter este canal no ar. Fique à vontade, se você sentir no seu coração, qualquer ajuda é muito importante. O nosso Pix está na descrição deste vídeo. Só podemos dizer a você, pelo teu apoio, pela tua ajuda, pela tua contribuição, só podemos dizer o nosso muito obrigado.
Irmãos e irmãs, Deus habita em todos nós. Como diz o primeiro mandamento, é Ele quem devemos amar sobre todas as coisas. Quando olhamos para o presente e o futuro, precisamos, antes de mais nada, entregar nossa vida a Deus e ter a confiança de que Deus está ao nosso lado 24 horas por dia. Deus está de mãos dadas comigo e com você. Deus conhece nossas fragilidades, nossos medos, necessidades e vai nos guiar pelos melhores caminhos. Se você está em aflição, está com angústia no coração, com tristeza e até mesmo chorando, neste momento, eu peço para que você, irmão e irmã, levante as suas mãos para os céus, dobre seus joelhos no teu quarto e diga: Deus, eu não suporto mais, eu não aguento mais. Senhor, me tira desta escuridão. Senhor, eu peço o teu socorro, a tua misericórdia. Senhor, traga de volta a minha vida, a felicidade, a alegria. Coloque de volta na minha vida as pessoas que eu perdi, as pessoas que eu perdi, que eu deixei que fossem embora. Senhor, eu preciso dessas pessoas na minha vida. Senhor, eu quero restituir a minha vida. Senhor, restitua a minha vida em nome de Jesus. Perdoe todos os meus pecados, todas as minhas atitudes erradas. Se magoei, Senhor, alguém, se feri alguém, eu peço perdão. Perdão, Pai. Eu reconheço os meus erros, eu reconheço os meus pecados. Senhor, me perdoe. Restitui a minha vida em nome de Jesus. Faça esta oração com fé, com clamor, que estas palavras saiam do fundo da sua alma. Deus vai te ouvir. Deus vai restituir a tua vida em nome de Jesus, porque Deus conhece as nossas fragilidades. Deus conhece o nosso coração, o nosso sofrimento, a nossa luta. E Deus permanece de mãos dadas comigo e com você. Irmão e irmã, tenha um bom dia na presença de Deus. Levanta a tua cabeça, abra seus olhos e diga: Deus, vai à minha frente, me protegendo e me guardando. Retira do meu caminho todas as más companhias, todo pensamento enganoso, palavras erradas, que não entram mais nos meus ouvidos. Senhor, me guarda, restitua tudo o que eu perdi. Eu peço em nome de Jesus. Que Deus te guarde, que Deus te proteja. Vá em frente, irmão e irmã. Vá em frente em nome de Jesus. Fiquem todos na paz do Senhor.